Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, porque vai ter muitos vídeos legais por aí. Bom, então eu vou ensinar vocês como pintar o cano de PVC e qual tinta você deve usar. Bom, primeiramente você tem que lixar o cano e você vai usar aqui uma lixa 120 para você limpar ele, deixar limpinho. Então você lixa todo o cano. Depois, para fazer o acabamento, você vai usar uma lixa 180. Você vai deixar ela lisinha e com acabamento. Então prontinho. Depois que você lixou com as duas lixas, então ela já está pronta para pintura. Lembrando que sempre você tem que lixar o cano. Bom, a melhor opção para você é uma tinta spray multiuso, que ela é indicada para vários materiais. Então aqui você tem várias cores, tem tinta spray de várias cores, de vários modelos, de várias marcas. Eu geralmente eu uso essa marca que é a Chemicolor. E também tem as tintas metálicas, que também dão um brilho e é muito bacana. Bom, mas também tem os outros tipos de tinta que você pode usar, mas antes você tem que preparar o cano e você passa um prime. Então primeiro você passa o prime, passa com pincel ou outra coisa que você queira, usa uma trincha. Então, o ideal é você usar um primer. Então, aqui, depois que você passou o primer, você pode usar uma tinta acrílica metálica, seja qual for. E também você pode usar uma tinta PVA. Lembrando que depois que você passou o primer. E também você pode usar uma tinta de tecido dimensional. Bom, então aqui o mais recomendado é a tinta spray. Por quê? Porque ela vai durar mais tempo, ela não vai soltar, ela não vai trincar, ela vai durar anos e anos. Então é a mais indicada para você pintar o cano de PVC. Então aqui eu vou mostrar para vocês em detalhes como que você vai pintar aqui o cano. Então primeiro você agita aqui a lata para a tinta misturar. E você vai dar uma distância do cano de 15 a 30 centímetros. Então, aí você faz a primeira camada, você vai aplicar duas camadas. Então, a primeira camada é uma camada bem superficial, você vai só borrifar, você vai só jogar o spray, bem pouco, é somente para primeira camada. E depois de seco, você vai para a segunda camada. A segunda camada é a mais importante, porque é ela que vai dar o brilho e é ela que vai cobrir, que vai dar o cobrimento de todo o cano. Então, é pequenas borrifadas que você faz com spray. Não faz muito, não é, porque senão vai escorrer e vai ficar feia. Então observe que ficou perfeito aqui o cano, deu brilho, ficou uma pintura mais que perfeita. Então espero ter ajudado vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo.